gente, tudo bem com vocês? Hoje o vídeo vai ser de literatura e é um vídeo que eu queria gravar faz muito tempo. Eu tava esperando essa data especial, que é o dia 29 de outubro, dia nacional do livro, pra poder contar pra vocês os meus melhores livros nacionais lidos até hoje, né? Os livros que mais me marcaram, de autores brasileiros, que eu acho que são ótimos pra indicar pra vocês, que vale muito a pena ler. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês. A maioria dos livros são infantis e infanto-juvenis, não sei porquê. Então vamos começar por uma autora que fez eu me apaixonar pela literatura, que é a maravilhosa da Thalita Rebouças. Eu adoro a escrita dela, as histórias dela são divertidíssimas, todas com muito bom humor. É tipo uma característica da escrita dela, tu vai rir lendo o livro. Mas então, os que eu tenho e indico muito pra vocês são Uma Fada Veio Me Visitar. Eu lembro que quando eu li esse livro eu me apaixonei, ele é muito bom. Tudo por um Feriado, Tudo por um Namorado, Tudo por um Popstar. Esses três aqui são tipo de três amigas, que depois tornam quatro amigas. História de adolescentes, sabe? Mas é muito divertido, muito massa. E aí tem os mais engraçados, que foram tipo meus amorzinhos por muito tempo, que são o Fala Sério Pai, Fala Sério Mãe, Fala Sério Amor, Fala Sério Amiga e Fala Sério Professor. Desses, o meu preferido é o Fala Sério Mãe. Esse aqui é primeiro narrado pela mãe, depois pela filha, a Maria de Lourdes ou Malu. E é muito engraçado, tipo, mostra o ponto de vista de cada uma. E todos esses, assim, são acontecimentos que tu passa com o professor, com o pai, com a mãe. Então tu vai se identificar e tu vai rir, porque é muito real, assim. Esses eu li, eu acho que quando eu tinha uns 12 anos, 11, acho que por aí. Então temos um outro ator que foi maravilhoso também, que era um autor genial, ele já faleceu, que é o Sérgio Klein. Dos livros dele, os que eu mais me apaixonei foi a coleção Poderosa. Poderosa 1, 2, 3, 4, 5, eu só não tenho 6, que também já foi lançado, né? Que é a história de uma garota que tudo que ela escreve com a mão esquerda se torna realidade. Eu sou canhota, então já me identifiquei aí. E é muito legal, uma história muito diferente, muito criativa, eu adorei demais. Lembro que eu fiquei viciada nessa coleção. E outros títulos do mesmo autor, que também são muito bons, é Cinema, Pipoca e Piruá, Tremendo de Coragem, Uma Janela no Espelho e A Menina Que Era Uma Vez e A Menina Que Era Outra Vez. Se eu não me engano, essa coleção dos Poderosos eu já mostrei num vídeo de séries que marcaram minha infância. Se vocês quiserem assistir, eu vou deixar aqui também. E o próximo que eu vou mostrar pra vocês eu também já mostrei num vídeo, que é sobre por que comprar livros no sebo, que foi um dos livros que eu achei no sebo, que eu também vou deixar aqui pra vocês. Cliquem aqui pra assistir. Que é o Cachorrinho Samba. Eu já não tenho o que eu achei no sebo, ele tava, tipo, totalmente acabado, mas a história me conquistou tanto que eu comprei, tipo, o primeiro, o segundo, o terceiro. E eu fiz a coleção, eu amei. É a história de um cachorrinho, eu sou apaixonada por cachorros, então é óbvio que a história me encantar. E aí eu tenho o Cachorrinho Samba na Fazenda, o Cachorrinho Samba na Floresta e o Cachorrinho Samba, que é o primeiro. Muito amorzinho essa coleção. E esses aqui são da autora Maria José Dupré. E então, o último livro infanto-juvenil, assim, mais assim, pra ler nessa época assim, dos 12, 13 anos, é Bate Coração, que também é um livro muito fofo, muito amor. É do autor Gustavo Reis, não é uma história de romance melosa, é muito engraçado e o final eu lembro que eu chorei. Então, depois eu descobri do mesmo autor, Gustavo Reis, na verdade eu não comprei porque é do autor, eu comprei porque me chamou a atenção e depois eu descobri que era o mesmo autor. É Sonhos de Umas Férias de Verão, que eu achei um livro ótimo, eu já fiz resenha lá no blog. Eu vou deixar os links das resenhas do livro que eu mostrar aqui, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo pra vocês lerem, se vocês quiserem. Conta sobre um cara e seus amigos que vão passar as férias de verão num lugar lá, numa praia. É uma história, tipo, super leve, super alto astral, sabe? Pra te ler, acho que no verão, é muito bom. E um livro com um formato um pouquinho diferente é Proibido Soltar Pum Após as 18 Horas e Outras Leis Malucas do Mundo Inteiro, que é uma compilação de leis malucas de todo mundo, de vários países. Ele é escrito pelo Mauro Ferreira e ele é muito divertido, que fica meio de cara com as leis que, tipo, já criaram algum dia. Inclusive, tem uma parte só de leis do Brasil, loucas também, então é muito legal. E agora os livros que eu considero um pouquinho mais adultos, de 16 pra cima, 15 pra cima, pelo menos, é Porque os Garotos Só Pensam Naquilo. Eu tenho um, o dois e o três, que é de uma autora que usava pseudônimo de Freddy Krueger. E eu já falei desses livros num vídeo, falei, tipo, tudo sobre eles, eu vou deixar aqui pra vocês verem. E o último livro é da Karina Risse, que foi uma autora que agora tá bem conhecida, né? Tem bastante gente falando dela, porque os livros dela fizeram muito sucesso. E pelo que eu li, realmente é muito bom. Eu só li um, por enquanto, mas eu já comprei o segundo. O primeiro é Perdida e eu já tenho o Encontrada, que é a continuação desse, mas eu ainda não li. Esse aqui é incrível, é muito legal mesmo. Que é uma história assim muito louca. A Sofia, ela compra um celular novo e daí, tipo, acontece alguma coisa super bizarra e ela vai parar no século XIX. É um romance muito diferente, acho que vocês vão gostar. E aí, só pra finalizar, eu tenho duas amigas que já lançaram livros
Então eu queria indicar pra vocês, que é O Nosso Segredo, da Bruna Harmel, e Garota em Sonho e Garota em Confusão, da minha amiga Helena Liebel. Mas então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Me contem os livros que vocês já leram, nacionais, de autor brasileiro. Me indiquem livros que vocês acham que vale a pena eu ler também. Eu vou adorar adicionar na minha wishlist lá do Scooby. Inclusive, se vocês não me seguem no Scooby, eu vou deixar aqui embaixo a minha conta do Scooby pra vocês me acompanharem por lá. Eu sempre adiciono os livros que eu quero ler, os livros que eu já li, ou que eu tô lendo. Eu tô sempre atualizando. Então vai estar aqui na descrição do vídeo, tá? Se vocês curtiram esse vídeo, não esqueça de dar um like aqui embaixo pra mim e se inscrever no canal pra acompanhar os próximos vídeos. Tem vídeo toda semana aqui no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.